Fala, loucos por Jesus! Chegamos de novo aqui no canal mais louco do YouTube, diretamente do Quartito de Oração, onde queremos sempre trazer uma palavra do coração do Pai para você. Hoje eu quero falar sobre pai de pet é Noé. Isso mesmo, pai de pet é Noé. Uma coisa que a gente vê na Bíblia é um Deus preocupado com os animais. Nós vemos em alguns episódios Deus falando do cuidado para com os animais, porque eles fazem parte da criação e eles, como parte da criação, caíram junto com o homem. As plantas sentiram o efeito da queda do homem, os animais sentiram o efeito da queda do homem. E muita gente me pergunta se eles têm alma. Não, eles não têm alma, eles não têm parte imaterial e com isso eles não vão para o céu, eles não vão para o inferno. Eles são simplesmente um organismo que, quando para de respirar, vai para a terra e a terra os consome. Alguém me pergunta, Lucinho, tem animal no céu? Sim, eu creio que tem, porque a Bíblia nos diz que Jesus virá montado num cavalo branco. E eu creio que se tem cavalo, tem outros seres, outros animais. Então você que está aí preocupado. Agora, nós estamos vendo uma geração que quer ser pai de pet, mas não quer ser pai de multidões. Uma geração que conversa com o seu cachorro e com o seu gato, mas não conversa com as pessoas para poder falar para elas do amor de Jesus. Nós estamos vendo uma geração esquisita. Esquisita. Chesterton era um cristão muito sábio e ele dizia o seguinte: numa sociedade onde os animais começam a quase ser idolatrados, rapidamente haverá sacrifícios humanos. Em outras palavras, o que ele estava dizendo é o seguinte: quanto mais o animal fica hipervalorizado, mais a vida humana perde o valor. Eu e você temos que cuidar dos animais, tratá-los bem. Agora, pai de pet, tenha santa, santíssima paciência. Deus chamou Abraão para ser pai de multidões. Deus chamou eu e você para sermos pais de multidões, seja dos filhos biológicos e dos filhos espirituais. Se tem um pai de pet na Bíblia, esse pai chama-se Noé, que cuidou dos animais, que ficou com eles ali, né, muito e muito tempo dentro da arca, cuidando, ajudando. Agora o resto, gente, é Nutella, é Nutelagem, né? E eu e você fomos chamados para cuidar de pessoas, para amar pessoas. Trate bem seu animalzinho, não despreze ele não. Mas entenda, aquilo é um animal. Eu recebo perguntas diárias. Qual é o destino eterno do meu cachorro? Qual é o destino eterno do meu gato quando ele morrer? Que a gente comece a se perguntar qual é o destino eterno dos nossos vizinhos? Qual é o destino eterno dos nossos colegas de sala de aula? Qual é o destino eterno dos nossos familiares? Pai, eu abençoo cada pessoa que me assiste. Eu quero te pedir que o Senhor levante uma geração pai de multidões e não pai de animais. Que nós possamos ser pessoas que tratam bem a tua criação, mas que tratam muito, muito, muito melhor os seres humanos. Que possamos levar o teu amor para as pessoas, para que eles realmente tenham uma nova vida, uma nova história em Cristo. É minha oração em nome de Jesus. Amém. Se você gostou desse vídeo, deixa aquele likezão aí pra mim, se inscreve no canal, né? Manda esse vídeo para todo mundo que você ama, passa na loja do Lucinho, adquire esse livrão aqui, olha, Oração de Avivamento, do Leonard Ravenhill, maravilhosíssimo, o livro aqui vai tocar você pra caramba. Eu li, foi uma bênção pra mim, tem camisetas como essa, seguidor de Jesus, pulseirinhas. E nas compras acima de R$170, o frete é grátis para todo o Brasil. Em 2023, temos duas caravanas para Israel. A desse ano, 2022, já esgotou. Mas ano que vem, vamos em março para Egito e Israel. E vamos em setembro para um cruzeiro marítimo das Ilhas Gregas e Israel. Acesse agora o site viagemconlucinho.com.br para você saber mais e vir conosco nessa viagem chocante.